Olá! Hoje nós vamos conhecer o som dos animais. Será que você sabe que som é esse? Para nos ajudar, a Lina vai tentar adivinhar que som é esse. Vamos tentar descobrir o primeiro som. Vamos ouvi-lo. E aí, você sabe que som é esse, Lina? Eu acho que é o som do passarinho, isso mesmo. Mas e agora, Lina? De qual animal será o próximo som? Vamos ouvir. Ah, mas esse estava muito fácil. Parabéns para vocês que acertaram. É o som do cachorro. A Lina está muito quietinha, pessoal. Vamos ver se ela vai adivinhar de qual animal é o próximo som. Ah, tia Ina, esse foi o som do cavalo. Muito bem, Lina. Obrigada por me ajudar. E agora vamos então relembrar os animais que nós acabamos de ouvir os sons? Vamos lá. Nós ouvimos o som do passarinho, do cachorro e do cavalo. Muito bem. Em breve, nós traremos novos sons de outros tipos de animais para que nós possamos juntos descobri-los. Até a próxima!